Criança comendo azeitona. Cadê a caneta? Então come essa azeitona, toma. Aí, segura. Ai, não é a tua toda. Falou horrível, olha lá. Cadê a caneta? Come essa aqui tá docinha, quer ver? Essa aqui não, essa aqui, toma. Olha pra televisão, olha pra coisa. Não, come, tá docinha, essa tá gostosa, tá com gosto, sabe de quê? De morango. Não quero. Come! Então essa aqui, toma. Então fala assim, tá horrível, fala. Tá horrível. Essa aí, toma. Tá horrível, fala. Tá horrível também. Azeda, fala. Tá azeda.